partir de agora. Monga Verão 2015, em alta qualidade. Alô, amigos do Alta Qualidade, estamos aqui no nosso Monga Verão 2015, um sucesso, né? São 17 shows, começamos aí no Réveillon, vamos terminar dia 1º de fevereiro, toda sexta, sábado e domingo, grandes nomes da música popular brasileira passaram aqui no palco na Dudu Samba e Mongaguá. Quero agradecer o nosso prefeito, professor Arturo, Márcio Cabeça, que apoiam a nossa comissão, sempre estão aqui nos prestigiando. E semana que vem tem mais, a última semana do nosso Monga Verão, grandes shows, tem estacionamento fácil por aqui, segurança, é a festa da família. Monga Verão 2015, o show do litoral. O Monga Verão 2015 está trazendo os maiores nomes da nossa música, milhares de famílias cantando e se divertindo nas noites de verão em Mongaguá. E o nosso Monga Verão 2015 começou no Réveillon, uma grande festa. Tivemos aqui na Dudu Samba aproximadamente 40 mil pessoas assistindo a maior queima de fogos aqui de nossa região, que aconteceu em Mongaguá. E até o dia 1º de fevereiro, grandes shows nós tivemos e vamos ter ainda mais 3 super shows. E logo em seguida vem o carnaval aqui de Mongaguá, o carnaval tradicional, o carnaval da família. Mas eu quero falar, frisar sobre a segurança. Quero chamar o nosso amigo, o Major Ojima, para dar mais detalhes aí da segurança do nosso Monga Verão 2015. É com você, Ojima. É isso aí, Moizinho. Mais uma vez agradecendo aí o empenho de toda a segurança aí que está sendo distribuída na cidade. Desde a Guarda Municipal, o Trânsito e a Polícia Militar. Mongaguá está reunindo milhares de turistas na Avenida Dudu Samba com a fantástica estrutura do Monga Verão 2015. E o nosso Monga Verão 2015, o show do litoral, trouxe aqui para o palco na Dudu Samba os grandes nomes da música popular brasileira. E o mais importante, além da segurança, gratuitamente. É a única cidade que traz 17 shows, eu vou repetir, 17 shows aqui na Dudu Samba gratuitamente. E essa estrutura de palco, de som, de luz, eu vou pedir para o nosso amigo Sorocaba dar mais detalhes. É com você, Sorocaba! É isso aí, Moizinho. Programa Alta Qualidade levando mais um boletim informativo para você. E esta semana maravilhosa, Léo Magalhães, Rio Negro e Solimões, Zezé de Camargo e Luciano. Num palco já, uma estrutura maravilhosa que o prefeito Arthur e o nosso vice Márcio Cabeça preparou com muito carinho. Onde você, aqui na Avenida Dudu Samba, pode assistir de qualquer ponto e não perde nenhum lance. E no próximo final de semana, fechamos com chave de ouro, Rodriguinho e os Travessos, Arte Popular e João Neto e Frederico. Emendando com o carnaval, uma semana de descanso e a gente volta com o melhor carnaval de todo o litoral sul, com banda, trio elétrico, uma festa inesquecível que você, que está assistindo o programa Alta Qualidade, não pode perder. A festa é sua e em alta qualidade. E se você quer assistir de graça aos shows do Monga Verão 2015, aproveite, porque ainda tem mais uma semana com os grandes nomes da música em Mongaguá. Confira, na sexta, Rodriguinho e os Travessos. Vejo o tempo para. Quando estamos juntos, pode crer. Arte Popular. Se você quiser. Encerrando a grande festa no domingo, dia 1º de fevereiro, o Monga Verão 2015 traz a dupla João Neto e Frederico. Tô pegando mesmo, tô daquele jeito, distribuindo beijo, sopro só que não. No último final de semana, o Monga Verão 2015 bateu recorde de público. Na primeira noite do fim de semana, o som do cantor Léo Magalhães agitou seus fãs com as músicas do seu novo disco ao vivo, comemorando os 10 anos de sua carreira. Alô galera, aqui é o Léo Magalhães, galera do Alta Qualidade, estou aqui passando para dizer que eu estou muito feliz de estar aqui no Monga Verão 2015. Obrigado a toda a galera do Alta Qualidade, obrigado a toda a galera também aqui de Mongaguá. E Monga Verão 2015 pra vocês. Apaixonado eu canto, eu bebo, choro por você. Não sou cachorro não, mas tô assim levando uma vida de... No
No sábado foi a vez do sertanejo com uma dupla muito querida do público, Rio Negro e Solimões. Alô, galera do Alta Qualidade, estamos aqui para deixar um abraço forte para todos, agradecer pelo carinho e mais uma vez estamos aqui no Monga Verão 2015. Eita, festa boa, essa é festa demais, bonita, essa é para não esquecer nunca. Já estivemos aqui em outras oportunidades, arrebentou a boca do balão e hoje a galera tá aqui em peso, o trem tá entupido de gente. Continue ligados aí no Alta Qualidade, valeu, aquele abraço do Rio Negro. E outro do Solimões. O cowboy vai te pegar. O cowboy vai te pegar. O cowboy vai te pegar. E no domingo, o Monga Verão 2015 trouxe Zezé de Camargo e Luciano. Uma das duplas mais queridas do Brasil subiu no palco do Monga Verão 2015, trazendo os principais sucessos da sua carreira. A satisfação é imensa, né? Quando você pode participar de uma festa popular onde reúne, assim, a encontros de várias tribos, né? Porque aqui você não tem só os fãs da Zezé de Camargo, Luciano. Você tem também as pessoas que vêm com a família, com os filhos, participar de uma festa popular como essa. Então quero agradecer pelo carinho de estar aqui com a gente, para que a gente possa mandar aqui através do Alta Qualidade um beijo para todo mundo e agradecer vocês aqui mais uma vez. Valeu! Luciano, ao lado de seu irmão, deu um show à parte. Durante sua apresentação, sempre muito carismático, trouxe para o público a oportunidade de relembrar os grandes sucessos da dupla, como a inesquecível No Dia em que Saí de Casa. No dia em que eu caí de casa, meu amor, em meus cabelos, começou. E a música que tornou a dupla conhecida nacionalmente. O grande sucesso é o amor. Zezé de Camargo e Luciano estão completando mais de 2 décadas de sucesso. E Zezé de Camargo, sempre muito atencioso, falou ao Alta Qualidade e ressaltou o reconhecimento e o carinho do público durante todos esses anos. Bom, tá sempre aqui na Baixada Santista, é um privilégio, adoro estar na região aqui. E o Monga Verão 2015, mais um evento de sucesso. Parabenizar o município, espero que a gente esteja aqui. Os próximos que virão, vai ser sempre um privilégio estar aqui com vocês num evento tão importante aqui para a região da Baixada, com certeza. No show, Zezé de Camargo e Luciano também apresentaram os novos sucessos do seu DVD gravado em São Paulo, Flores em Vida. Vocês aí de Alta Qualidade fazem, com certeza, sucesso desse programa, carinho especial aqui do Zezé de Camargo e obrigado por esses anos todos de fidelidade, de amor e de estar sempre do nosso lado. Ó, aqui é sempre Alta Qualidade, hein? Aqui no Alta Qualidade você fica sabendo tudo o que acontece no Monga Verão 2015, com boletins exclusivos direto do evento. Confira também a programação completa dos shows no site www.mongaguá.sp.gov.br. Na semana que vem voltaremos aqui trazendo mais detalhes desta grande festa no verão de Mongaguá, com o boletim exclusivo do evento. Até a próxima com mais Monga Verão 2015 em Alta Qualidade.